Ao procurar um maior bem-estar, algumas pessoas trocam aparelhos e ginásticas pela pista de dança. Na busca de um exercício diferente, elas mantêm a forma física ao som de diversos estilos musicais. Quem dança seus males espanta. O ditado é antigo, mas os benefícios só aumentaram ao longo do tempo. A dança é uma atividade física e pode ser considerada vigorosa dependendo do seu ritmo ou duração. É um exercício que se difere das academias cheias de aparelhos ou um ginásio com sauna e piscina. Benefício, acho que ela traz para a mente, que é a felicidade, porque é um exercício físico que te relaxa, te pode desopilar. E outra coisa que ela ajuda bastante é a queima calórica. Dependendo da intensidade, ela ajuda bastante. Movimenta toda a parte do corpo. Não tem uma parte do nosso corpo que ela não movimenta, desde a cabeça até os pés. Tem alguns exercícios físicos que são mais localizados, né? Ou é só braço, só perna. A dança não, ela te permite movimentar todo o corpo. Para quem pratica, a satisfação e o bem-estar são visíveis. É o caso de Joana e Débora, que começaram na aula de ritmos há cerca de 3 meses e destacam os benefícios da prática. Além de ser, a gente se divertir, a gente faz o exercício junto, né? É bem mais divertido dançar e fazer o exercício junto. Porque eu acho muito monótono ficar na academia sem ritmo. E aí acho que eu não tenho pique para ir, eu não tenho vontade de ir. E o ritmo, como a dança, dá mais ânimo para fazer. Adoro, acho que traz bastante benefício para a saúde, para a mente, para o corpo. Alguma coisa que me deixa completa. Questão de vida, de mais disposição, me sinto mais feliz, menos... Eu acho que pra mim é tudo, assim, eu adoro, sempre fiz e vou continuar fazendo. Mas o que muitas pessoas não sabem é que a dança diminui o peso com rapidez e devolve a autoestima. A dançarina Yondê Narciso encontrou na atividade uma forma de manter a saúde. Atualmente, ela é professora de dança e já participou, inclusive, de um concurso no programa da Xuxa, no quadro Batalha no Salto. É um exercício que eu pratico já há muitos anos. Eu não sou uma pessoa que me alimento, digamos assim, de forma contida. Eu gosto, eu como por prazer. Então, o que balança um pouco para eu não sair um pouco da forma é a questão da dança. Por praticar várias vezes por semana, isso é um exercício aeróbico, que trabalha a respiração, movimentação rápida, repetitiva, trabalha uma postura, todos eles trabalham a desenvoltura, a coordenação motora. Trabalham os músculos, dependendo da dança, mais os músculos posteriores, dependendo da dança, os músculos de cima, do tronco, enfim, depende do estilo de dança também, né? E para quem quer começar, Yondê dá algumas dicas importantes. Procurar um local, assim, bacana, que tenha bons profissionais, que não te intimidem numa primeira aula, que façam tu se soltar e querer continuar buscando aquilo. E, em segundo lugar, achar um estilo que agrade, que sinta prazer em fazer. A procura por novas formas de dança como terapia cresce dia após dia. Os benefícios para a mente e a vitalidade são alguns dos principais motivos que atraem vários adeptos à biodança. Esse sistema de integração afetiva e desenvolvimento humano ajuda a melhorar a saúde e a promover a alegria de viver. A criação, então, essa liberdade de poder se expressar, né? Como a gente é e como a gente precisa. Utilizando fundamentos da biologia, antropologia e psicologia, a biodança é um método que se assemelha a uma terapia. Quem pratica a atividade reaprende as funções da vida e se relaciona de maneira diferente consigo mesmo e com os outros. Os movimentos e a integração com o próprio corpo são os responsáveis por essas mudanças. A biodança melhora muito a minha vitalidade, então estou assim com uma disposição, uma vitalidade muito forte, né? E a alegria de viver, de perceber mais tudo, né? A natureza, os animais, as pessoas, né? A amorosidade ampliou também a afetividade. Gestos livres e passos naturais, sem coreografias preparadas,
É assim que a biodança trabalha seus 5 principais elementos: a vitalidade, sexualidade, criatividade, transcendência e afetividade. A facilitadora Ana Luísa Teixeira de Menezes acredita no poder transformador da atividade e explica como que ela funciona. A biodança é uma proposta de uma reeducação dos potenciais humanos, né? Então, o que a gente trabalha? Para possibilitar a expressão dos potenciais da identidade. Então, muitas vezes, assim, no nosso dia a dia, a nossa expressão ela está pouco intensa. A gente não sente, por exemplo, a plenitude dos nossos gestos, né? A gente não percebe mais, não conecta mais com o que a gente sente, com o que a gente é. Então, tudo fica mais desconectado, né? Então, o que a biodança faz? Ela te vincula. A gente trabalha 3 níveis de vinculação. Vinculação contigo mesmo, vinculação com o outro e vinculação com a natureza, com o universo. E é uma dança para a gente trabalhar o pertencimento da gente, como coletividade, como um grupo que está junto, que celebra a vida. E a seguir, conheça o casal pioneiro na dança de salão em Santa Cruz do Sul. Nós já voltamos!